Podemos dar probiótico para um filhote? Olha, Dani, não só pode como deve. Por quê? Porque além de ser uma fase em que exige vários outros cuidados com a saúde desse animal, é uma fase em que o animalzinho ele vai ser submetido ao protocolo de vermifugação e de vacinação. Com relação à vermifugação, por que que o uso de probiótico é interessante? Para recompor a microbiota intestinal por conta do uso de vermífugo. E vacinação. Sabemos que os probióticos, eles auxiliam no estímulo, na melhoria do sistema imunológico. Então, é interessante na fase de vacinação, né, da fase de protocolo vacinal do filhote, o uso dos probióticos. Lembrando, pessoal, que probiótico é benéfico em todas as fases da vida desse animal. Filhote, adulto, pro velhinho, só traz benefícios à saúde.